Três técnicas para parar de pensar demais, parar de ruminar, parar de ficar alimentando ressentimento, para ter paz mental e prosseguir a vida. Esse hábito é o que nós chamamos de ruminação, ficar alimentando pensamentos circulares sem fim. Como é que nós paramos de fazer isso? É sobre isso que vamos analisar nesse vídeo. Entenda que nós não precisamos compreender tudo para prosseguir. Assim como um motorista não precisa saber por que o outro fez certa manobra errada para continuar dirigindo. Então imagina que você é passageiro de um motorista ou uma motorista que é seu amigo ou amiga. Aí de repente o carro da frente faz uma manobra sem fazer sinal, sim, manobra perigosa. E seu amigo consegue controlar a situação. Só que ele ou ela para o carro e começa a refletir. Puxa, por que será que esse motorista não deu seta? Ah, será que ele estava assim, estava assado? Não, isso não importa. Um motorista, quando um outro motorista faz uma manobra errada, inadequada, ele se corrige, ele se previne de um acidente e continua dirigindo. Ele não para a sua viagem para ficar analisando as razões de por que o outro fez isso. E nós podemos aplicar essa mesma lógica na nossa vida. Se uma pessoa fez algo de inadequado que perturbou você, você não precisa parar a sua vida para ficar analisando por que que essa pessoa agiu dessa forma. Você pode tomar medidas preventivas ou corretivas para evitar ou minimizar o dano e prosseguir a sua vida, a sua viagem, a sua jornada. Quem rumina quer encontrar um sentido para dar um encerramento ao que aconteceu. Olha, aconteceu esse evento, foi muito ruim, mas eu quero encerrar isso na minha mente, para entender primeiro. Porém, existe uma outra forma mais produtiva de dar um encerramento. Quer dizer a si mesmo que sim, aconteceu algo ruim e sem sentido, algo absurdo. Você não precisa negar seus sentimentos, você não precisa se proibir de ter sentimentos negativos. Você não precisa apenas simplesmente continuar vivendo em função disso. Então, sim, aconteceu algo ruim e sem sentido, mas que agora você precisa prosseguir a sua vida. Essa é uma outra forma de dar um encerramento, dar um sentido e retomar a sua existência, a sua jornada, os seus objetivos. Meu nome é Emerson Luiz e seja bem-vindo ao canal Pense e Aja. Se você aprecia vídeos de orientação psicológica, dê joinha, inscreva-se, acione o sininho para acompanhar os próximos. Um dos objetivos da ruminação é resolver problemas. Mas seja franco, quantos problemas você já resolveu ruminando? Se você disser que já resolveu algo desse jeito, é mais provável que você tenha resolvido apesar da ruminação e não por causa dela. Lembrando que ruminação é diferente de você analisar um problema, uma situação, tirar uma conclusão e prosseguir sua vida. Essa análise tem começo, meio e fim, tem um objetivo, tem uma conclusão e tem um prosseguimento. A ruminação não. Na ruminação, você só fica girando, girando, girando os pensamentos, sem chegar nunca a uma conclusão e está sempre reiniciando e está sempre nesse impasse. O mais relevante para construir uma vida melhor daqui em diante não é ruminar o passado. Mas pensar em problemas, ou se você preferir o termo, pensar em desafios atuais que você pode resolver e objetivos que você pode atingir. Não ficar pensando em como você gostaria que fosse a situação, como era e como se tornou e não. É qual que é a situação atual? Analisar e fazer o que você pode fazer. Redefina seus problemas ou desafios. Em vez de focar o passado, foque o presente e o futuro. Foque-o daqui em diante. Estabeleça metas pelas quais você pode fazer algo, de preferência hoje mesmo. Então, digamos que a sua meta é aprender inglês ou outro idioma. Ah, mas eu não tenho dinheiro para pagar um curso, comprar um livro, material. Ok, mas você pode, por conta própria, aprender mais palavras em inglês, tentar traduzir um texto, assim por diante. E hoje mesmo, você não precisa esperar. Daqui a 2 meses, quando você vai ter dinheiro para pagar um curso para começar a aprender, você pode hoje mesmo fazer algo, desde já algo simples e básico. E da mesma forma, qualquer outro problema ou desafio solúvel, qualquer objetivo atingível que você tenha,
você pode começar hoje mesmo a fazer algo, nem que seja uma simples pesquisa, uma preparação. Quando você fica ruminando problemas insolúveis, você se sente impotente e frustrado. Quando você se concentra em soluções possíveis e age, você se sente capaz e realizado, ou no mínimo, menos impotente e menos frustrado. Mas existe uma mudança, um alívio, produzida, causada pela ação direcionada e decidida. Essa mudança em como você se sente costuma ser gradual e pode ocorrer oscilações. Às vezes você age, você se sente um pouco melhor, depois você volta a se sentir ruim de novo, mas você volta a se sentir bem, depois agindo mais. Mas é possível fazer essa mudança. E com a prática constante, ela vai se tornando gradualmente o seu novo padrão. Então, pense e haja. Pense diferente, haja diferente, que você vai ter resultados diferentes. Faça uma experiência nos próximos dias. Quando você perceber que está ruminando de novo, identifique o que você está sentindo e dê uma pontuação de 1 a 5 na intensidade. Então, por exemplo, você está ruminando. Opa, estou ruminando. O que eu estou sentindo? Raiva? Tristeza? Medo? De 1 a 5, que nota que você dá para a intensidade desse sentimento? Estou sentindo raiva, nível 3, nível 4. Daí, envolva-se profundamente com uma atividade útil, ou com uma atividade prazerosa, ou útil e prazerosa, por pelo menos 1 hora. Daí, identifique como você está se sentindo e pontue esse sentimento. Ah, ainda estou sentindo raiva, mas está uma raiva nível 1. Ah, não, agora estou sentindo alegria, alívio. Ah, não estou sentindo nada, está zero, está neutro. Mas teve uma alteração. Interessante é que o mero fato de você saber, estabelecer, que nos próximos 7 dias, em vez de ficar ruminando, toda vez que começar a ruminar, você vai ficar ruminando sem parar. Não, você vai agir dessa forma, você vai interromper e vai agir de uma forma produtiva ou agradável. Só de saber que você vai fazer isso, você já pode começar a se sentir melhor desde já, porque você sabe que você não vai ser refém dos seus sentimentos. Outra experiência interessante que você pode fazer é estabelecer por 7 dias um horário exclusivamente para ruminar por alguns minutos, fazendo um acordo consigo mesmo de que você não vai ruminar nem antes nem depois desse horário, e que você vai se corrigir quantas vezes forem necessárias para respeitar isso. Então, digamos, olha, por 7 dias eu vou ficar ruminando das 19 horas às 19h30 ou até às 19h15, você que escolhe. Então, digamos, 18h30, 18h45, você começa a ruminar? Não, não, é só 19 horas. Aí você rumina, rumina, rumina nesse horário. E quando terminou o horário, se você voltar a ruminar? Não, não, é só naquele horário. Agora é 19h45, já acabou o horário de ruminação. E todo dia, por 7 dias. Isso pode parecer um pouco estranho, mas realmente funciona. Não só para ruminação, mas também para ansiedade e para pensamentos depressivos. Porque você vai se habituando a controlar, a contingenciar essa ruminação, esse hábito de pensar, de sentir dessa forma. Então vira o tipo de uma meditação ao contrário. Assim como uma ilha é uma parte de terra cercada por água, e um lago é o contrário, é uma parte de água cercada por terra, também isso é uma meditação ao contrário. Então você vai se impedir de ruminar antes e depois, e você vai se obrigar a ruminar naquele momento. Não vai ser tão difícil você ruminar nesse período, mas você vai perceber como é algo que você pode exercer um certo controle, talvez mais do que você imaginava. Isso vai auxiliar você a pensar e agir de forma diferente. E uma terceira experiência, que você pode combinar com uma das duas anteriores, ou até com ambas, é anotar o que você pensa durante a sua ruminação. Esse exercício fará você perceber de forma impactante que a ruminação é definitivamente um conjunto de pensamentos repetitivos, circulares, improdutivos, estagnados, um desperdício de tempo e de energia mental que não leva a lugar nenhum, não produz nada. Pelo contrário, porque você começa a pensar, você tem o pensamento A, o pensamento B, o pensamento C, volta ao pensamento A, é um verdadeiro pensar em círculos. Então, faça isso também.
Experimente algum dia anotar quais são os pensamentos ruminantes e você verá como que eles são circulares. E é claro, além de tudo isso, algo que ajuda bastante é aprender a meditação, aprender a atenção plena, o aqui e agora, mindfulness. Mas isso fica para outro vídeo. O que que você mais tem dificuldade nesses aspectos? O que que você acha que vai fazer diferença para você desses exercícios aqui? Você concorda? Você discorda? O que que você pensa sobre isso? Coloque aqui nos comentários. Ou se você já fez o exercício, também coloque aqui. Ou então, apenas escreva um ok nos comentários, apenas para ajudar a divulgar o vídeo. E também aqui vai aparecer outros vídeos para você assistir, caso você queira. E considerando tudo isso que eu disse, lembre-se, pense e aja.